Tá pronto? Ai, ai. Beleza, vamos pro campo bater uma bola. De repente é melhor esperar mais uns dias. Falou a mesma coisa uns dias atrás, quando o médico te liberou. Eu não quero terminar como o papai. Ele nunca teve essa estrutura de recuperação. Seu clube te mandou pro outro lado do mundo pra se tratar com os melhores. O joelho do papai já estava estourado. Sai dessa noia, se machucar faz parte do jogo. Ah, é? E o que você sabe sobre isso? Ai, deixa eu pensar. Tipo, quando eu quebrei minha perna com 14 anos e uns médicos babacas me disseram que eu já era, aprendi um pouquinho com isso. Foi mal. Eu não sabia. E como você iria saber? Olha, o nível em que eu preciso estar, que eu estava, a margem de erro é mínima. Uma coisa assim pode fazer a diferença. É um obstáculo, entende? Não tem futebol sem obstáculos. Eu perdi minha mãe com 8 anos de idade. O que acha desse obstáculo? Já teve que penar pra entrar no futebol feminino? Conciliar a escola com treino, viagem, jogo? Já teve que fazer a lição de casa no fundo do ônibus? Jogar 90 minutos, chegar em casa às 2 da manhã e ir pra escola no dia seguinte caindo de sono? Tudo isso rezando pra que um olheiro da universidade perceba que você sabe dominar uma bola? E eu não tenho um contrato milionário esperando por mim. Eu só tô lutando todos os dias pra poder jogar o esporte que eu amo. E aí você vem cheio de frescura me dizer que não vai lutar pra recuperar o que já conquistou? Então é pra isso que serve uma irmã mais nova? Falei besteira? Não. Manda ver aqui. Ah, acha que consegue cruzar algumas bolas na área pra mim? Eu tô com medo de esquecer como meter gol. Na medida, quando você quiser. Vou te cobrar disso depois, hein? Show de bola. Tá mandando bem. Sensacional, Hunter. Bate bem na bola. Valeu, pai. Tô me sentindo muito bem. Não tava falando com você. Então, já pode ir? É. Ótimo. O jardineiro quer o gramado dele de volta. Tem certeza que já pode jogar? Certeza absoluta. Certo. Eu já avisei o clube. Estão te esperando na semana que vem. Alex, bem-vindo de volta. Entra. Senta. Senta. O departamento médico me disse que você tá totalmente recuperado. O joelho tá novo. Pronto pra outra. Olha,
Isso me deixa muito feliz. Você fez muita falta pro time. O nosso momento é bem complicado. Nossa movimentação no ataque está ruim. Não temos penetração nem química. Bom, mal posso esperar pra voltar pro campo, Dino. Essas foram as semanas mais longas da minha vida. Essa contusão despertou alguma coisa em você, não acha? Eu fiquei mais preocupado com você agora. É, eu não vou mentir. Nunca sofri uma pressão tão grande na minha vida. Criticam a gente todo dia, os jornais fazem isso. A torcida também, a gente ficou pra trás na liga. E eles vaiam mesmo quando a gente se esforça. Talvez eu possa ajudar a mudar isso. Ai, olha, eu tô bem pressionado. O presidente perdeu a confiança em mim. Se a gente não conseguir ganhar um título logo, eu acho que o meu tempo aqui no clube vai acabar. Todos os dias eu tento me lembrar por que é que eu amo tanto esse esporte. Entra. Hope I'm not interrupting. Just wanted to say it's good to have you back, Alex. É bom voltar, parceiro. Fala galera, aqui é Thiago Leifert e ao meu lado está o príncipe Caio Ribeiro, que hoje se sente em casa porque a partida é no Parc des Princes, o Parque dos Príncipes. Bola rolando em mais alguns minutos para o Olympique de Marselha e PSG. É um clássico importante, né, Caio? São os dois times mais conhecidos da França, Thiago. Os jogos entre eles não costumam ter goleadas, não. Mas no começo de 2017, o PSG meteu 5-1 no Olympique e jogando em Marselha. Eu quero a opinião sincera de Caio Ribeiro. Ainda dá para o PSG ser campeão francês, Caio? Dá sim, Thiagão. O time está vivíssimo na briga. E vai ganhar um gás importante com a volta do Hunter. E tá aí o time do Paris Saint-Germain para hoje. Time armado, escalado, vem a campo com 4-4-2 convencional. Muito batido, né, Thiago? Mas isso não quer dizer que não funcione. Se os meio-campistas mais abertos encostarem na dupla de ataque, com qualidade, as jogadas podem sair. E essa é a escalação do Olympique de Marseille. 4-3-3 com pontas abertas é o esquema escolhido pelo professor. Caio Ribeiro, sua análise. Tem que jogar com três na frente mesmo, Thiagão. Abrir o jogo, ir pra cima. Do meio de campo para frente, são esses dois caras aí que podem decidir, Caio Ribeiro. E são jogadores que gostam de chamar a responsabilidade. Thiagão, eu quero muito ver o que eles vão produzir hoje. Estamos no Parque dos Príncipes, em Paris. Em 2017, esse estádio aqui viu um dos maiores chocolates que o Barcelona, do trio MSN, tomou. Esquece o jogo de volta, né? Mas aqui o PSG colocou o Barça na roda. E vou te falar, Thiagão, meteu 4-0 e podia ter feito mais, viu? Foi uma das poucas vezes que eu vi o Barcelona do Luis Enrique tão dominado numa partida. Olha o Alex Hunter avançando com a bola. Antoine Griezmann. Olha o Griezmann, vai fazer! Pegou na defesa. Vem escanteio por aí.
Escanteio para dentro da área. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Uma grande chance para contra-atacar. Vamos ouvir a primeira análise deste clássico francês. Caio Ribeiro, primeiros momentos, o que você está achando? Por enquanto, eu não vi ninguém sentindo o peso do jogo, Thiago. Mas Gabela! Quem é que pega o rebote? Os companheiros vão chegando. Bola com o Hunter. Griezmann com ela. Draxler. Falta marcada. Vamos ver se tem mais alguma coisa. E o jogo começa quente, que falta dura. E acertou o árbitro em mostrar o amarelo. Ele não pode é perder o controle da partida. Antes mesmo do replay, já tinha dado pra ver que o carrinho pegou o outro jogador. Foi bem o juizão. No replay, deu pra ver que a pegada no carrinho foi dura mesmo, Thiago. Falta clara. Perdeu o gol, mal começou o jogo e já temos a primeira grande chance. Olha, Thiagão, tem muito jogo pela frente, mas não era gol para perder de tão perto assim. Morgan Sanson. Germain. E ele se manda pro ataque com a bola. Gabela! Defendeu o goleiro. É seu Vila dentro. Ele bateu de muito perto. Não foi gol perdido não, Thiago. O goleiro fez milagre. Que linda defesa. Alex Hunter, com a motivação de sempre, conduz o time ao ataque. Olha a batida do Griezmann. Vamos ver o Draxler. Não vamos, não. Impedimento marcado. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Vamos ficar de olho nesse ataque. Bola passada para o lado. Germain se movimentou um pouco antes da hora, não deu certo a coreografia por ali. Impedimento marcado. Thiago Silva. Rabiot. Esse é Griezmann. Ele apareceu no lugar certo na hora exata para fazer o corte. Desarme feito. Tá aí o Hunter. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Ganhou na bola. Seria pênalti, hein? Germain. Devolveu a bola. Morgan Sanson. Payet. A defesa apareceu bem. Bola com o Hunter. Tem bastante gente atrás da linha da bola, hein? Vai pintando uma boa jogada por aqui. Aí é lateral a favor do PSG.
A defesa estava esperta e interceptou o lateral. Thiago Mota. Griezmann. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Tentou o Griezmann. É gol contra. Momento de extrema vergonha alheia. Cara, eu fico com vontade de dar um abraço no jogador quando isso acontece, é sério. Dá um abração nele. Vê, gol nunca é demais. Tá aí por outro ângulo. E vamos ver como é que o time vai reagir depois desse gol contra. Payet. Morgan Sanson. Germain. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Final de primeiro tempo, vitória magra. 1 a 0. Caio, quero ouvir sua opinião sobre o primeiro tempo do Griezmann. O que você achou? O time está bem e merece a vitória, mas ele teve um primeiro tempo apagado, quase não apareceu no jogo, precisa chamar mais a responsabilidade. E vamos para o segundo tempo aqui no Parque dos Príncipes, o Parc des Princes. Morgan Sanson. Cabe lá. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Vai com ousadia, vai com confiança. Corta a zaga. Mota. Draxler. Griezmann. Alex Hunter. Salva o goleiro, queima-roupa. Que defesa, Caio. Monstro. Foi no reflexo. Quando ele viu, a bola já estava em cima dele. Bola na área, quem é que... Thiago Silva! E vai pra fora essa finalização de cabeça, Caio. Passou perto. Cabeceou de olho aberto e com consciência, Thiagão. Acabou mandando por cima, mas realmente levou perigo. Cabe lá. Payet. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Quem é que segura? Bola roubada na lateral. Ele se livrou da bola, apresentaço para o adversário. Bola enfiada, pode... Que perigo, olha o empate. Olha o cruzamento para trás. Carimbou o travessão. Griezmann com ela. Payet. Draxler. Alex Hunter. E ele se manda pro ataque com a bola. Olha o Griezmann. Olha a batida do Griezmann. E ela entrou! Gol! Dois gols de vantagem. A vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada sim, garantida ainda não. O pior erro que o time pode cometer agora é tirar o pé e diminuir o ritmo.
Ele marcou de perna trocada, Caio. Não é pra qualquer um. Não dava tempo de ajeitar o corpo pra bater com a outra perna, Thiagão. Ele tentou o certo e foi muito feliz. O treinador sempre fica feliz quando vê a equipe jogando com essa intensidade, mesmo vencendo o jogo. A gente viu a reação dele ali. Payet, precisão no passe, está acertando tudo no jogo de hoje. Cabela. O passe não chegou ao destino. Bom corte. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Griezmann. A chance era ótima. A bola não entrou. O PSG vai substituir algum jogador. Vamos ver. Luiz Gustavo. Morgan Sanson. Tá sem marcação e ele vai avançando. Tem bastante gente na área, olha o cruzamento. Ele vai repor a bola em jogo, é lateral. Tem sangue novo no time. Payet. Ele mandou a bola na primeira trave. Pegou o goleiro, sensacional! Reflexo puro. Foi uma finalização de muito perto. E aí o chute não saiu do jeito que ele queria, bola para fora. Aurier. Estão apertando ele. Chegamos aos 35 minutos, só faltam 10. Olha que linda bola enfiada. Olha a chance. Fez uma ponte linda para defender. Tá aí o Hunter. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Aí fica fácil pro goleiro. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Ganha a dividida. Thomas Hubokan. Entramos no último minuto. Vai acabar o jogo. Tovan. Briga pela posse de bola por ali. Vai pintar ataque perigoso. A bola foi bem cruzada, mas a defesa está ali para isso mesmo. Vou perguntar para você, Caioba, sobre a atuação do Hunter nessa vitória. Como foi a volta dele? Foi boa. Não fez gol, mas se movimentou bem. Para quem volta de lesão no joelho, sentir confiança é o mais importante. Depois da derrota no Clássico, vai ter muita gente faltando na escola amanhã, Caio. Sem contar aqueles que vão dar uma migué, ligar pro chefe, pra professora e dizer que estão doentes, né? Caio, o que você achou da performance do Griezmann? Jogou muito, Thiagão.
Alex, foi uma grande vitória para você e pro time no seu retorno. Quando você machucou o joelho, ficou com medo que fosse uma lesão séria, como a que obrigou seu pai a parar de jogar? É claro que eu fiquei preocupado, mas minha lesão foi bem menos grave do que a dele. É como me disseram outro dia, as lesões fazem parte do jogo. O negócio é levantar a cabeça, sacudir a poeira e dar a volta por cima. É muito bom voltar a jogar com uma vitória como a de hoje. Mas você não acha que é um pouco tarde demais para pensar em uma recuperação na liga? Cara, enquanto tivermos chances matemáticas, não vamos desistir. Vamos lutar por cada ponto e a vitória de hoje foi um ótimo começo. Um prazer como sempre, Alex. Igualmente. E eu tô agora com o melhor em campo hoje. Pois é, o primeiro objetivo é sempre conseguir um bom resultado. Quando o time inteiro entende o professor e entra concentrado, as coisas dão certo. Falam que a relação entre elenco e comissão técnica é muito boa, é verdade? Todo mundo sabe que o clube tem uma comissão técnica de alto nível e existe um respeito mútuo com os jogadores. Eles sabem que a gente vai fazer a nossa parte e vice-versa. Deveria ser assim em todos os clubes, Alex. Obrigado. Obrigado.
Se a gente treinar com vontade e jogar com vontade, as vitórias vão acontecer. Valeu o esforço de hoje. Good workout? Tô me sentindo ótimo. As defesas da liga não vão dar nem pro cheiro. Feels a bit easy, doesn't it? Nunca é fácil demais. Stone cold, Hunter. Stone cold. Mano, eu tenho gelo correndo nas veias. Você sabe disso. I love it when a plan comes together. Alex, a defesa do outro time parecia perdida hoje. O que você acha que fez a diferença? A qualidade dos seus passes ou o poder de conclusão dos companheiros? Acho que um pouco dos dois. Fizemos um gol como equipe, então todo mundo merece o crédito. Inclusive o goleiro. Claro. Ganhamos juntos, perdemos juntos. É assim que a gente trabalha. Obrigado por falar comigo.
So this is the secret to our success? You training all day, every day? Tenho que me manter bem. Meu controle de bola tem que ser perfeito para poder te acompanhar. You're looking all right out there to me. Sometimes things just click. Tem razão, mas eu não quero perder esse instinto. Think you can do it faster than me? Você joga bem, mas não é nenhum Dennis Bergkamp. Oh? And so you think you got a touch like him, do you? Prove it. Quando quiser, parceiro. Wait.
muito bom. Se vocês entrarem com essa vontade no próximo jogo, vai ser difícil a gente perder. Obrigado, pessoal. Você também, mano. I think we must both be in trouble. Vocês dois não fazem ideia de como eu fico feliz por vocês se darem tão bem dentro e fora de campo também. Com esse cara aqui, Dino, é sempre um prazer. Yes, Alex has been very privileged to play alongside me. Olha, mano, eu acho que a felicidade é toda sua. Sabem? Eu tenho pena das defesas que vão encarar vocês até o final dessa temporada. Continuem assim. Tá mandando bem. Alex, seus gols fizeram a diferença hoje. Será que o time teria conseguido vencer sem você em campo? É difícil dizer. Depende do ponto de vista. Tipo, será que eu ia conseguir fazer os gols sem as assistências? Vai saber. Mas você foi o nome do jogo hoje. Bom, é você que tá dizendo, mas o futebol é um esporte coletivo e o resultado foi conquistado pelos 11. Parabéns pela atitude, Alex. Obrigado por falar com a gente.
Hoje tem mais um jogaço e eu sou o Thiago Leifert, trazendo sempre os melhores lances, a não ser no momento que a gente fica em silêncio na narração, Caio. Ou na hora do sanduíche, né? Também, que a gente come bastante. Mas o jogo hoje promete, Thiagão. E daí o time do Paris Saint-Germain para hoje. Time armado, escalado, vem a campo com 4-4-2 convencional. Muito batido, né, Thiago? Mas isso não quer dizer que não funcione. Se os meio-campistas mais abertos encostarem na dupla de ataque, com qualidade as jogadas podem sair. Daí a escalação da equipe visitante. O time vem a campo no 4-3-3 tradicional com pontas bem abertos. Esquema que voltou a ser muito usado nos últimos anos por Barça, Real Madrid e outros grandes times de ponta. O seu peixe Romário meteu o gol aqui no Parque dos Príncipes jogando pela seleção. Conta aí quando foi, Caio. Foi em 97, naquele torneio preparatório que a França organizou antes da Copa do ano seguinte. Aqui o Brasil ganhou da Inglaterra por 1 a 0. Gol do baixinho. Ranier, Vanier, ficará com o apito hoje. O Paris Saint-Germain dá a saída, começa o jogo. Alex Hunter, com a motivação de sempre, conduz o time ao ataque. Olha a batida do Griezmann. Impedimento no lance, Griezmann estava adiantado. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Corte feito. Neymar. Hunter domina. E ele se manda pro ataque com a bola. O Griezmann tava na banheira, impedimento marcado. Neymar. Aí ele aí, ó. O Caicai, o Neymídia, aquele que só ia jogar o Campeonato Paulista, Caio Ribeiro. E a gente, desde o primeiro dia que viu esse menino... Griezmann! Defendeu o goleiro! Escanteio pro Paris Saint-Germain. Surpreendeu com uma cobrança para a entrada da área. Tá sem marcação e ele vai avançando. Passe errado, entregou a bola de graça. Esse é o Hunter. Bola com a defesa agora. Mota. Rabiot. Vai pintar ataque perigoso. Hunter domina.
Neymar, lá vem a batida do Neymar. Pegou na defesa, vem escanteio por aí. Escanteio cobrado pelo Griezmann. Mota! E ele não deixou a bola passar, o cruzamento tinha endereço certo. Eles adiantaram a marcação e deu nisso, ó. Chutão da defesa, bola recuperada. Lucas. Antoine Griezmann. Ótima chance para ficar na frente. Primeira linha de marcação pressionou forte, forçando o chutão. Vamos ficar de olho nesse ataque. Griezmann. Não vale mais nada, Lucas estava impedido. Mota. Tá aí o Hunter. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. Griezmann. Rabiot. Usou a perna que não é a boa. Mandou pra fora. Os maiores craques sabem bater com as duas pernas, Thiago. Ele precisa treinar mais um pouco. Chega bem na bola, Dani Alves fica com ela. Professor, deu falta. Vem cartão ou só aquela bronquinha? Thiago Silva. Neymar. O chute do Neymar. Não. Tem escanteio para o PSG. Cobrança de escanteio do Neymar. Ixi, tentou afastar e pegou mal. Presentaço para o adversário. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. E não há dúvida que foi falta. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Ele tem opções por ali. Tentou o passe, entregou de graça para a defesa. O árbitro está indicando, teremos 4 minutos de acréscimo. E o outro time pega a bola. Griezmann com ela. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Neymar estava ansioso, impedido, impedimento marcado. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. O juizão coloca ponto final em um primeiro tempo sem gol. Caio, eu quero ouvir sua opinião sobre o primeiro tempo do Griezmann. O que você achou? Eu, particularmente, esperava um pouco mais dele. Praticamente nenhuma chance de gol até agora. Está sendo presa fácil para a defesa adversária.
aí, ó. O Caicai, o Neymi. Griezmann! Defendeu o goleiro! É hora do segundo tempo. Bola em jogo. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Lucas. Griezmann. Lá vem o Griezmann. Pegou o goleiro. Rebateu. Aí é lateral a favor do PSG. E ele se manda pro ataque com a bola. O mundo inteiro percebeu que ele tentaria esse passe. Lucas. Ganhou a dividida. Martin. Tá indo pra cima, tamo gostando. Hunter domina. Faltou capricho, perderam a bola. Martin. Tá sem marcação e ele vai avançando. Ele decidiu cruzar para trás. Vai aparecer uma oportunidade. Esse é Griezmann. Bateu pro gol. Quem é que pega o rebote? O juiz mandou o PSG continuar. Vantagem. Kurzawa. Mota. Alexander. Bateu pro gol. Pega o goleiro. Defesa fantástica. E vem substituição por aí no time do Paris Saint-Germain. Batida de escanteio. Kurzawa. E a bola sai pela linha de fundo. Escanteio marcado. Cobrança de escanteio do Neymar. A defesa foi bem para afastar. Restam 20 minutos de futebol por aqui. Thiago Silva. Eu acho o Thiago Silva um zagueiraço, Caio Ribeiro. Clássico. É esse o detalhe. É um jogador de cabeça erguida, que dá bicão na hora que tem que dar, mas tem muita categoria no desarme. Neymar. Alexander. O time retoma a posse de bola no meio de campo. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Foi falta e o juiz marcou. Cabe um cartãozinho aí, hein? Vem mudança no time por aí, o substituído será Neymar. Chegamos aos 35 minutos, só faltam 10. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Kurzawa. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Faltam apenas 5 minutinhos para o jogo terminar e está tudo empatado. Olha a batida do Griezmann. E olha o gol aí. Olha o gol aí. Gol, gol, gol!
estava muito difícil de segurar. A bola pune, Thiago. O momento de bobeira e o empate diante de um adversário bem mais forte foi embora. Cruel. O Paris Saint-Germain tomou a frente no placar. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Chegou firme a defesa. Lucas. Griezmann. A arbitragem está indicando 3 minutos de tempo adicional. Griezmann. Olha o cruzamento para trás. Bola na mão do goleiro. Alex Hunter, com a motivação de sempre, conduz o time. E tá aí, a festa dos jogadores nessa conquista importantíssima. Tanta luta, tanto sofrimento, altos e baixos, e aí estão eles. Muita alegria em todo o estádio, olha a festa dos jogadores. Contrastando ali do outro lado com a tristeza de quem perde. Jogadores caídos no gramado. O abraço desse elenco incrível. Uma grande conquista para eles. E agora os jogadores vão se encaminhando ali para o pódio para receber a taça. Já começa a festa de papel picado. O elenco já está quase todo por ali, celebrando, pulando. Olha a taça aí, ó, já posicionado. Esperando para ser erguida. Vamos lá. Olha os campeões aí. Erguendo a taça e a torcida ficou. O estádio está cheio ainda para assistir essa grande festa. A taça vai passando de um em um, sendo beijada, jogada para cima. E agora os jogadores vão caminhando até a torcida, ó. Vão levar a taça até o torcedor. A torcida não saiu do estádio, tá todo mundo por ali esperando para tirar uma foto, para celebrar junto com os jogadores. Que imagem bonita dos jogadores da torcida juntos celebrando essa conquista. E aí os jogadores agora vão chegando ali no meio de campo para caprichar e tirar uma foto bonita com o título, Caio. Olha que bacana, Thiagão. Todo mundo junto, todo mundo perfilado, dando aquele tapa no gel, todo mundo garantindo aquele sorriso da foto. Aí ele aí, ó. O Caicai, o Neymi. Griezmann! Defendeu o goleiro! Aí! Arira! É bom demais quando um plano dá certo. Alex, you and me. It was the gaffer's idea, but it's us that made it work. Pode crer! A gente passou o carro.
Em janeiro, parecia que a temporada já tinha terminado. Agora, nós estamos a uma vitória de conseguir a dobradinha na Liga e na Copa. Essa é a beleza do futebol. E é por isso que a gente ama tanto esse esporte e dá a vida por ele. E foi por causa dessa paixão, do esforço e do talento de todos vocês que nós chegamos até aqui. Somos nós que fazemos o nosso destino. E agora, mais do que nunca, todos nós temos que aproveitar a oportunidade única que foi criada por nós mesmos. Olha aí o nosso menino, moleque Neymar. Esse aí a gente pegou no colo, Caio. Acompanhamos desde o início a carreira, né? Verdade. E sempre foi diferenciado. Mais rápido do que os outros no raciocínio, na execução, cracaço. E esses são os titulares do jogo de hoje. O time vem com duas linhas de quatro. Dois no ataque, um 4-4-2, meio FIFA 94, né, Caio? E é um esquema que não traz nada de novo. Para funcionar bem, tem que ter muita movimentação no meio e os laterais apoiando com qualidade. A gente já viu o desenho tático da equipe, Caio, e a gente sabe que eles gostam mesmo de posse de bola. Tic-tac. Tic-tac, é isso mesmo. O arriscado nesse tipo de proposta é que um passe errado pode desmontar toda a estrutura. Times que jogam assim acabam tomando muito gol de contra-ataque. Caio, impossível falar aqui do Velodrome e não lembrar da semifinal do Mundial de 98. Brasil e Holanda. Haja coração. Tafarel, monstro nos pênaltis. Defendeu dois e colocou o Brasil na final. Sebastian Mitre vai comandar o jogo de hoje. A bola está em jogo nesta grande final. Vamos lá. E se vale título, tem que ter intensidade desde o primeiro toque na bola. Verratti. Kurzawa. Vai pintar ataque perigoso. Pastore. Verratti. Tá aí o Hunter. Lance perigoso para o Griezmann. A bola, ela explode no travessão. O toque de cabeça não saiu como ele queria, o goleiro pegou sem problema. Seria um frangaço se o goleiro deixasse essa passar, Thiagão. E o cabeceio não foi bom. O Mônaco tem uma avenida pelo lado do campo, dá para aproveitar. Cruzamento para o meio da área. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Saiu pela lateral, a zaga cortou de cabeça.
Ô, Caioba, dando uma olhada nesses primeiros minutos aí, tem alguma camisa que tá pesando mais aí, você tá sentindo? Tô sentindo as duas equipes muito à vontade em campo, Thiago. Vai ser um jogo de iguais. A tradição hoje não vai falar tão alto, não. Dani Alves. Pastore. Verratti. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Cortado ali o passe no meio do caminho. Lemar. Marcos Lopes. Falcão Garcia. Mbappé. E olha o gol aí! Olha o gol aí! Gol, gol, gol! Pra abrir o placar nessa final de Copa. Aí sim, 0-0 não tem cara de final, não combina com um jogo desse tipo. O goleiro se esforçou como deu, até chegou na bola, mas o toque dele não foi suficiente. Ela morreu dentro do gol. E vamos ver o gol por um outro ângulo. O Emery está chateado com o gol sofrido, mas o time não pode desanimar. Tem que ir para cima para empatar o jogo de novo. Esse é Griezmann. Di Maria. Griezmann. Urzawa. Pastore, tá sem marcação e ele vai avançando. Chegou o grande dia. É hoje, final da Copa da França. E ó que surpresa, o Paris Saint-Germain tá na final de novo. Já ganhou mais de 10 vezes, Caio. Mas esse ano parecia que o PSG não ia chegar não, Thiago. O começo da temporada não animou. O time mudou de atitude depois da janela de inverno. E a chegada, principalmente do Alex Hunter, mudou o clima no vestiário e dentro de campo também. Neymar. Antoine Griezmann. Angel Di Maria. Ganhou a bola sem falta. Saiu a bola, é tiro de meta. Dani Alves. Esse é o Hunter. Faltou capricho, perderam a bola. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Verratti. Angel Di Maria. Griezmann. Ele vai pra dentro. Alexander. Pegou o goleirão no reflexo. Foi bem demais. Agora o goleiro salvou o time. Foi uma finalização de muito perto. Mbappé. Bola com o Hunter. E ele se manda pro ataque com a bola. Olha o Griezmann, vai fazer. E tá lá dentro. Gol! Temos jogo por aqui ainda, Caio. Que final, Thiago. Que jogo. Tudo indefinido até aqui. Eles já estavam amassando os caras, Caio. Ou era questão de tempo? Um prêmio pro time que tá atacando mais e criando as melhores oportunidades. E você quer ver o gol por outro ângulo? Tá aí, ó.
Mbappé. Vamos ter mais 2 minutos de jogo. Griezmann. Vamos ficar de olho nesse ataque. Falta dura. Pra cartão, hein, juiz? Escanteio para o Paris Saint-Germain. Aí o goleirão pegou e falou, ah, manda e-mail, né, colega? Manda e-mail antes. Não ia tomar um gol de tão longe, né? Olha, não quero desmerecer a defesa do goleiro, Thiago. Mas ele não pegou na bola do jeito que ele queria. Saiu a cobrança do escanteio. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Tá valendo a taça da Coupe Nationale. Claro que ninguém quer perder. Tudo igual no intervalo. Um jogo com cara de final até aqui. Uma bola pode decidir o campeonato no segundo tempo. Falcão Garcia. Mbappé. Já tem bola rolando no segundo tempo dessa final. E claro que deve ser um segundo tempo pegado. É momento de decisão, mais do que nunca. Mbappé. Perdeu a posse de bola. Esse é Griezmann. Falcão Garcia. Chance perigosa para o Mbappé. Chute bloqueado. Griezmann. Falcão Garcia. Tocou de volta. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Vai com ousadia, vai com confiança. Cruzamento no capricho, mas ninguém conseguiu chegar. E aí não deu certo, a chance de gol foi embora. Ele tenta levar a bola, mas está machucado. Já deveria ter saído. Até onde ele vai com a bola? Passe bem interceptado. Tinha gente por ali, ele foi bem no domínio. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Desarme feito. Chegamos aos 15 minutos. Temos mais meia hora de jogo. Desarme feito. Mbappé. Recebeu e já passou de volta. Marcos Lopes. Sid B. Mbappé. Falcão Garcia. Bateu! Um time pelo menos está insatisfeito com o empate. Mas está difícil conseguir o gol. E ele vai tirar o Neymar. Alguém entendeu? Urzawa. João Moutinho. Restam 20 minutos de futebol por aqui. Mbappé. Outro passe certo. Está com uma média boa hoje. Verratti. Ganha a dividida. Lucas. Cortado.
errado ali o passe no meio do caminho. Essa é a final da Copa da Alemanha, o jogo segue empatado, Caio. Jogo quase no fim, Thiago. Os times estão adotando uma postura mais conservadora nesse momento. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. E agora a bola mudou de lado. Sidibé. Griezmann. Não adianta chorar. Está marcado o impedimento. Olha a ousadia do professor. Vai colocar mais um atacante. Só tem que tomar um pouquinho de cuidado na marcação. Numa dessas, ele sofre um contra-ataque e acaba perdendo o jogo. Falta pouco tempo, mas ninguém se arrisca a dizer que esse é o placar final. A bola não chega, ele cansou e veio buscar o jogo. E ele se manda pro ataque com a bola. Griezmann. E o outro time já está com a posse de bola. Temos um empate ainda no placar e faltam 5 minutos para o fim do jogo. Sidibé. Boa interceptação. A bola trocou de dono. E o outro time pega a bola. Vai pintando uma boa jogada por aqui. É escanteio. Quem é que nunca ganhou ou perdeu um jogo no final assim no FIFA? O Mônaco vai mexer. Cobrança para dentro da Jamerson. Escanteio importantíssimo. Tem que caprichar. Saiu a cobrança do escanteio. A bola foi bem cruzada, mas a defesa está ali para isso mesmo. Fim de jogo e placar empatado. Vamos para a prorrogação. Falcão Garcia. Mbappé. O árbitro autorizou e a bola está rolando na prorrogação. Verratti. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. Yuri Tielemans. Boa leitura de jogo do Daniel Alves. Vai aparecer uma oportunidade. Olha a batida do Griezmann. Olho no Hunter. E a bola bate por último no jogador de defesa. Escanteio. Bola na área, quem é que sobe? E ele não deixou a bola passar, o cruzamento tinha endereço certo. Thiago Silva. Lucas. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Ah, perderam a bola. Antoine Griezmann. Verratti. Dividida e a bola está solta.
Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. 2 minutos de acréscimo é o que disse a arbitragem. Vai pintar ataque perigoso. Verratti. O gol. E termina o primeiro tempo da prorrogação. Vamos para o segundo. Começa o segundo tempo da prorrogação. Mais 15 minutos para se superar. Ele olhou, pensou, olhou bem e passou a bola de graça para o adversário. Vamos ficar de olho nesse ataque. Roubou dentro da área. Congolo. Tomou a bola no ataque. Tá aí o Hunter. Aí é lateral a favor do PSG. Griezmann. Desarme limpo dentro da área. Tá indo pra cima. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Outra vez a torcida dá uma aula de como se empurra um time. Tá bonito demais. É sempre assim por aqui, Thiago. A arquibancada não para nenhum minuto. Dá até saudade de estar lá dentro de campo, viu? João Moutinho. São só mais 3 minutos até o fim da prorrogação. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Dá para cruzar. Buscou os companheiros na área. Defendeu o goleiro. Dessa vez entrou. Olha, o duelo entre ele e o goleiro tá ficando interessante. ...120 minutos de futebol, nenhum vencedor. Vamos para a disputa de pênaltis. A responsa de abrir a decisão por pênaltis vai ser deste homem. Quero ver. É gol! Gol! Bateu com confiança. Cobrança convertida com paradinha, Caio. No limite da regra, Thiagão. Isso que ele fez vale.
Uma boa chance de ser o herói. Precisa converter a cobrança. Bateu em cima do goleiro. Não é todo dia que é dia de título, Caio. Vale a festa. Conquista merecidíssima para um time que fez um belo campeonato. Os jogadores têm que comemorar mesmo. E agora os jogadores vão se encaminhando ali para o pódio para receber a taça. Já começa a festa de papel picado. O elenco já está quase todo por ali. Celebrando, pulando. Olha a taça aí, ó, já posicionada. Esperando para ser erguida. Vamos lá. Olha os campeões aí. Para assistir essa grande festa. A taça vai passando de um em um, sendo beijada, jogada para cima. E agora os jogadores vão caminhando até a torcida, ó. Vão levar a taça até o torcedor. A torcida não saiu do estádio, tá todo mundo por ali esperando para tirar uma foto, para celebrar junto com os jogadores. Que imagem bonita dos jogadores e da torcida juntos celebrando essa conquista. E depois de toda a festa, chegou a hora de tirar aquela foto que não vai sair em lugar nenhum na era digital, Caio Ribeiro. Você sabe que na hora você não dá muita importância, Thiagão. Aí chega o dia seguinte, baixa a adrenalina, você vai se ver na foto e você não tá lá. Dá um desespero. Falcão Garcia. Mbappé.
Alex, mais uma temporada terminando. Parece que cada uma passa mais rápido do que a outra. E essa foi inesquecível. Obrigado por acreditar em mim, Dino. Não, Alex. Quem agradece sou eu. Sem toda a diferença que você fez na temporada, eu já teria esvaziado o meu armário aqui. É ótimo poder trabalhar com você de novo. O prazer, Alex, é todo meu. O táxi chegou. Eu e o vovô temos que ir pro aeroporto. Divirtam-se. O Jim nunca foi pros Estados Unidos. Ele só falou disso a semana inteira. Acho que o que ele quer ver mesmo não são os pontos turísticos. Pois é. Espero que tudo dê certo. Queria que você viesse junto, mãe. Ainda dá. O meu projeto não vai ficar pronto sozinho. Fica para a próxima. Beleza. Tchau, mãe. Eu te amo. Também te amo, filho. Toma conta do Jim. Vem logo, Alex! O taxímetro já tá rodando. A gente se vê. Relaxa. Vai adorar ela. Oi, eu sou a Kim. O meu pai não falava muito de você, mas eu pesquisei um pouco. Jim Hunter, raçudo, domínio de bola perfeito, 22 gols entre 68 e 69. Eu e a sua avó Glória sempre sonhamos em ter uma filha. Então acho que ela ia querer que ficasse com isso. Obrigada. E aí, o que acha? Ele vai ser convocado para a seleção um dia? Bom, não se ele não começar a trabalhar melhor sem a bola, né? É o que eu sempre estou dizendo. A defesa começa no ataque, todo mundo sabe disso. Tá. Pois é, mas parece que ele esquece disso às vezes, sabe? Mas você não, né? Eu não dou moleza para ninguém. Adoro jogar. É o que eu mais gosto de fazer na vida. E você é atacante, né? Claro, né? Eu sou uma Hunter. É isso aí.
Eu volto rapidinho. Tá, Alex? Oi, quem tá falando? Como conseguiu o meu número? Daqui quem fala é Beatriz Villanova. Minha empresa agencia alguns de seus companheiros de time. Sim, eu sei quem é. Senhora... Senhorita Villanova? Por favor, me chame de Bi. Não é uma boa hora? Não, tudo bem. Tranquilo. Como é que eu posso te ajudar, senhorita... Desculpa, Bi. Vou direto ao assunto. Gostaria de falar com você sobre o seu futuro, como jogador, como pessoa e como ídolo. Sinto que você não está recebendo todas as oportunidades e apoio que um jogador de seu nível merece. E pra falar a verdade, se fosse meu cliente, já estaria jogando no Real Madrid. Gostaria de marcar um jantar com você pra discutirmos isso pessoalmente. Você escolhe a cidade e eu escolho o restaurante.